sal. Olha, Jeane. Menina, leite ninho. Tá caro, não tá? Tá. Todo mundo agora tá comprando leite ninho, mas tá caro. Tá um absurdo, não dá pra ter fibras, não. Fala baixo, fala baixo. Quem manda aqui sou eu. Ninguém fala mais alto que eu aqui no banão. Nossa, essa pista aí, você vai ter. A senhora é rica! É, ela pode tudo. É. A inveja é uma desgraça mesmo. Inveja! Que inveja, que inveja! Essa cara de... Mano, deixa eu falar pra vocês, vem cá! Você tá refeito? O pode ser atrás de mim, atrás de mim. Ui, você vê, pelo amor de Deus, que vai dar pelo amor de Deus, mas todas nós estávamos... Vamos embora, todas juntas. Todas nós estávamos juntas. Eu vou pra Europa, vou voltar pra Europa. Eu achei vocês. Bicha, a senhora não teve dinheiro quase pra vir, vai ter pra voltar? Tive sim, meu amor. Nem à toa que eu fiz vários programas lá, fofinha. Fique na sua, de boa. Vários programas, vários programas. Tá andando com essa daí agora, mas ela me ligou, a senhora chegou assim que tava rica. Já que a senhora tá rica, banca a cerveja. Essa daí pra vir embora teve que pedir dinheiro até emprestado. Epa, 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 pera aí, como é que foi isso mesmo? Você foi falar de mim pro viado? Essa senhora não é rica, Agatha. Eu sou rica, sim. Mostre pra ela, mostre pra ela, vambora. Ah, epa, você vai... é falado aqui, mulher, rapaz. Mulher, abafa o caso. Mulher, eu fiquei sabendo que a senhora tava lá fora, lavando roupa pra gringo, viado. Passada! Foi o que eu fiquei sabendo. Tem que respeitar, meu amor, ela é belíssima. Nossa, né, pô? Mas para, parou aqui com o busão. Nós todos somos amigas. Meu amor, ela tá virando baixaria, já. Eu não tô gostando nada disso. Peraí, deixa eu começar com a nossa. Eu não tô gostando nada. Quero falar sério com você, Paulo, agora. Sério. Gente, tem uma coisa pra falar com você, sou eu. E seríssimo. Oxe, é o quê, moleque? Me conte. Essa semana eu tava aqui, veio uma mulher. Toda bonitona. Toda no salto. Perguntando se eu sabia de um tal de Cadu. 5 anos atrás, e eu disse pra ela que eu não sei de nada. Oi, eu sou novata aqui no bairro, e mesmo que eu soubesse, eu não ia falar, porque aqui, né? As características dela assim, alta, magra, cabelo, como era assim? Alto, cabelo arrumado, toda no salto, e parece que tinha tem dinheiro. Oi, mona, eu aqui, eu não sei de nada, o que eu vejo, eu fiz o que não vi. Soube dessa história de muitos anos atrás, eu tô sabendo que a criança mora aí, mora com o tio. Quem é o tio, eu não sei. Se ela me perguntar, ela tem que me soltar uma bufunfa. Cuidado em que barca você vai entrar, viu, Latifa? Tô comendo nada disso. Meu amor, por dinheiro eu entro em navio, até em canoa. Dá um beijo aqui, mano. Sei, tchau, bonita. Depois eu paro. É de costas uma atração, de frente ao canhão. Verdade. No cabelo empurrado. Posso deixar a palavra do Senhor nessa tarde pra vocês? Irmã Mari? Quem é ela? Nunca nem vi na fila do machixe. Você nunca me viu, mas Jesus me conhece. Nesta tarde o Senhor mandou sim, ela me aqui Salmos nervosa. 30, delícia, versículo isso. 11, que diz assim: o Senhor dá força ao seu povo. Oh, o Senhor deixa atenção a mais o seu povo. E nesta tarde, Jesus
tenham um plano na vida de vocês, meus queridos. Fica com Deus. Amém. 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 Nossa. Deus tem um plano grande na vida de vocês. Amém. Você procura o bar. E mamarem, passada, nem conheço. Enche, querida. Eu sou prostituta, querida. É bem linda. Por acaso foi mamarem que passou aqui agora? Foi ela, sim. Irmã Mari. Ei, mamare, por favor. Oi, meu anjo, boa tarde. Irmã Mari, a senhora mora aqui há muito tempo? Há muito tempo, meu. Porque essa semana passou uma moça aqui procurando um tal de Cadu. Você conhece? Não. Pois é, perguntando um tal de Cadu, que a mãe morreu há 25 anos atrás e eu não soube informar nada. Você pode me informar como era essa moça? Rapaz, era uma moça, tava toda arrumada num salto, cabelo todo arrumado e parecia que tinha dinheiro. Não sei o que ela queria com esse Cadu, contando de uma moça que morreu há 25 anos atrás. Jamais deixou endereço, alguma coisa assim? Não, não deixou nada. Eu não passei informação nenhuma, né? Porque é que você sabe, o que a gente vê, a gente não conta nada. Tá bom, meu amor. Deus te abençoe. Amém. A senhora também. Jesus Cristo, ela teve aqui à procura do menino Cadu. Paulão do Mar, você não conhece? Conheço. É, homem, ela me contou que foi uma mulher muito bonita, procurando de um Cadu, de um menino que a mãe tomou um tiro e morreu há 25 anos atrás aqui na rua. E se eu não me engano, é o filho do viado ali, o neto do viado. Ah, meu filho, isso aí eu já sei de hoje, há muito tempo. Ai, pai, eu fiz vídeo de doida, mas vamos mudar de assunto. Quantos programas eu vou fazer hoje? Vamos pro bolso. Cinco programas, meu filho. Ai, pai, oxalá que lhe abençoe. Amém, minha filha. Tá repreendido em nome do Senhor Jesus Cristo. Tá queimado. Queimado tá você, tá sua cancela de bater morão de receber. Sua vida. Sua empego de giló macho. Tá repreendido. Viu? Meu santo é lá. Que santo seu. Oxalá que lhe abençoe, tá minha filha. Oxalá que lhe abençoe. Deus que lhe abençoe. A senhora correu. Oxalá que te abençoe, minha filha. Que me abençoe, viu? Deus. Oxalá que lhe abençoe, oxalá que lhe cubra. Deus tem um plano de salvação na viu? Sua vida. E na sua também, minha filha. Deus oxalá que lhe abençoe. Vamos voltar de pai, de pai. Oi. Oi, pai. Filha, oxalá que abençoe a todas. Como é que estão, minha filha? Estou ótima. Vocês querem consulta? Quero sim, pai. Isso, vamos lá pro jogo de impulso. Quero saber os problemas de hoje. Pai, a gente tá tão lindo hoje. Amém. Obrigado, minha filha. Tem bastante hoje, viu, pai? Minha filha, você tem 4 programas para hoje. Arrasou, pai! E são homens de dinheiro, minha filha. Arrasou, pai! Viu? São homens de dinheiro. Só era isso, meu sim, amor? Sim, meu pai. Joga a tela agora. Agiliza, ligeiro, que eu tô nervosa. Ah, minha filha, quem vai responder aqui é os buzos, não sou eu. Dá uma dúvida, viu? Tudo bem. Você tem 3 programas pra hoje, ai, meu amor. Três programas. Pra ela, pai. Vai, chegou minha vez que eu tô nervosa já. Você vai ter 2 programas, minha filha, que o Buzo respondeu isso. Só 2? Mas os seus 2, minha filha, vai resolver pelos dela, sabe? Porque o seu, meu amor, não. Vai vir da Europa. Os buzos estão errados. Não, minha filha, meus buzos não mente. Os buzos não mente, tchau. Pai. Beijo, obrigado. Oxalá que te abençoe, pai. Que abençoe a você. Obrigado, pai.